A gente pode pegar um grupo de músicos, pegar ótimos instrumentos, uma iluminação maravilhosa, um PA excelente, colocar roupas super extravagantes e modernas. A gente vai conseguir com que esse pessoal seja mais audível, o som se amplifique mais, seja visualmente mais atraente, mas não necessariamente a gente vai conseguir fazer com que isso e o conjunto disso seja mais poderoso. E veja bem, muita calma nessa hora. Eu não estou querendo dizer que essas coisas são ruins. Seria até hipocrisia da minha parte, porque primeiro, eu amo tecnologia e as possibilidades que ela proporciona para a gente. Segundo, a gente está aqui, eu e você. A gente está desfrutando do poder e dos privilégios que a tecnologia nos dá. Mas o que eu quero dizer é que o cerne da adoração não está aí. Definitivamente não está aí. Isso não significa que essas coisas são ruins, mas o cerne da adoração, o poder que vem por trás de tudo que a gente faz, precisa vir do próprio Deus, precisa vir dele, da natureza dele. A essência da adoração tem que vir de Deus. E o interessante é que nesse capítulo, ele fala muito sobre isso. Ele fala que o poder não vem da força, não vem da manipulação, não vem da forçação de barra, mas vem da pureza. A palavra é pureza. Eu queria trazer uma ilustração para você, porque a pureza ela revela algo. Uma vez recém-casado, eu vim de uma conferência de adoração com a minha esposa. A gente chegou em casa e a gente tinha vivido um ambiente maravilhoso, cheio de tudo isso que eu falei. Cheio de poder de Deus, cheio de bom som, de boa iluminação, de bons preletores, de palavras poderosas, de músicas bem tocadas. Chegamos em casa e a gente foi orar. E no nosso quarto, eu e a minha esposa, na nossa cama, a presença de Deus invadiu aquele lugar de tal forma que eu acho que foi uma das experiências mais impactantes que eu tive com Deus na minha vida. E eu, como um bom músico que acha que a gente precisa de alguma coisa a mais, eu nem toco tão bem violão assim, mas fui lá no quarto, no outro quarto, peguei um violãozinho, comecei a tocar enquanto a gente adorava. E a minha esposa literalmente falou, cara, para com isso que tá atrapalhando, porque não vinha dali. E a coisa foi tão pura, foi tão pequena e ao mesmo tempo tão grande, tão leve e ao mesmo tempo tão densa, que marcou a minha vida. O poder não vem da força. O poder não vem da manipulação, o poder vem da pureza. Pureza e popularidade. A pergunta é possível ser puro e popular ao mesmo tempo? É possível. Isso pode acontecer, mas não é fácil. Na verdade, isso só vai acontecer se a pureza for, como Jerry diz no livro, uma faca encravada na garganta da popularidade. E que em todo momento que a popularidade tentar fazer alguma coisa, a pureza vai estar ali estrangulando ela para ela não crescer. Só é possível dessa maneira. E a gente tem um exemplo bíblico. Um exemplo bíblico de pureza e popularidade é o próprio Jesus. Jesus ele conseguiu ser puro e ser popular. Mas a gente precisa entender isso com muito carinho. Porque se você parar para pensar, eu sou pastor. E nos moldes de avaliação de sucesso pastoral do século 21, Jesus seria reprovado em vários quesitos. Por quê? Porque a popularidade de Jesus foi inversamente proporcional à caminhada do seu ministério. Vou explicar para você. Jesus ele começa o seu ministério público pregando para multidões. Ele começa o seu ministério falando para muitas pessoas, realizando milagres. E ele se torna rapidamente popular. Aquilo ali se alastra e muita gente começa a ouvir o que Jesus tinha para dizer. Na verdade, muita gente começa a ver e correr atrás do que Jesus tinha para fazer. Ninguém sabia quem ele era direito. Mas à medida que o tempo foi passando, a pureza de Jesus falou mais alto do que a popularidade. E aí ele começou a fazer o quê? A ser abandonado. As pessoas, ao invés de continuarem seguindo Jesus e a sua audiência ir aumentando, foi inversamente proporcional. A sua audiência foi diminuindo, o seu público foi diminuindo aqui na Terra, a ponto de, na
na morte de Jesus, ele ter poucas pessoas perto dele, a ponto da grande multidão gritar, solta Barrabás, ao invés de gritar, solta Jesus. A gente sabe que tem um plano de Deus por trás disso daí. Mas se a gente pensa num contexto humano, a pureza sempre foi uma arma que Jesus usou contra a popularidade. E em todos os momentos de tensão, de conflito, de interesse, em todos os momentos de obedecer ou não à vontade do Pai, ser fiel ou não ao que o Pai queria para ele, a pureza falou mais alto. Então é interessante porque quando a gente olha para Jesus, a gente vê que a pureza, ela é possível sim caminhar junto com a popularidade, mas não é simples. E hoje, no nosso ambiente de adoração, a gente precisa pensar nisso, porque a pureza ela é muito importante. Por que ela é importante? Porque ela tem o poder de guardar o nosso coração. A palavra de Deus diz várias coisas. Eu quero ler alguns textos para você. Salmo 51, versículos 10, diz assim: cria em mim um coração puro, ó Deus, e renova dentro de mim um espírito estável. Não me expulses da tua presença, nem tires de mim o teu Santo Espírito. Salmo de Davi, em um dos momentos mais difíceis da vida de Davi, um salmo de lamento, onde ele recebe uma informação, onde um pecado é deflagrado, onde ele cai numa crise de consciência diante da humanidade dele. E ele vira para Deus e ele pede uma coisa: ele não pede poder, ele não pede perdão, ele não pede restauração, ele pede pureza. Ele fala assim: Senhor, cria em mim um coração puro, porque ele sabe, e a gente precisa saber, que a pureza guarda o nosso coração. Outra coisa que a pureza faz dentro de um coração: nosso coração é muito complicado, nosso coração é enganoso, diz a Bíblia. O pastor Timothy Keller tem uma frase em um dos seus muitos livros que ele escreveu enquanto estava vivo, que diz: o coração do homem é uma fábrica de ídolos. Esse é o nosso coração, enganoso, complicado, que está sempre fabricando ídolos. Olha o que, Salomão traz para mim e para você em Provérbios: acima de tudo, guarde o seu coração, pois dele depende toda a sua vida. Guardar o nosso coração traz vida para a gente. E para a gente guardar o nosso coração, que é enganoso, que é complicado, que é fraudulento e que é idólatra, a gente precisa de pureza. E esse é o cerne desse capítulo: a necessidade da pureza. E a pergunta também para a gente caminhar para o fim desse vídeo é: será que a pureza tem uma imagem? Existe sim uma imagem na Bíblia que fala muito sobre pureza. O texto do Evangelho de Lucas, capítulo 7, fala para a gente sobre uma mulher que faz um ato de adoração extremamente extravagante. Ela adora Jesus, e ela adora de uma maneira que ninguém tinha feito antes. Ela joga um perfume muito caro aos pés de Jesus, ela enxuga os pés de Jesus com seu próprio cabelo, e ela faz um ato que foi até um motivo de escândalo naquele momento. É interessante porque nessa imagem da pureza, a gente traz, e o livro ajuda a gente a pensar sobre isso, a gente traz algumas características. A primeira delas é que a pureza tem um custo. Ninguém, além de Jesus, reparou, percebeu e valorizou o ato daquela mulher. Aquilo ali custou a ela. Acima de qualquer outra coisa, porque também custou dinheiro, a Bíblia fala sobre isso, custou a sua autoimagem. Ela teve que abrir mão da sua autoimagem. Ela se expôs, naquele momento de contexto cultural, ao ridículo, para que aquilo ali acontecesse. E a pergunta é: Jesus fala para aquela mulher que aonde o evangelho fosse pregado, as pessoas saberiam daquele ato que ela fez. Ele fala isso para todas as pessoas. Então, aquele ato que custou para ela a sua reputação trouxe um benefício lindo, porque não foi um ato de poder, mas foi um ato de pureza. É interessante porque a pureza também é uma adoração eterna. Ela não é só custosa, mas ela foi eterna. O ato que aquela mulher fez faz com que a gente fale sobre ele hoje, em 2023. A gente está acostumado, nos nossos ambientes de adoração, de igreja, nós estamos fazendo isso agora, nós registramos momentos, registramos nas mídias sociais, registramos nos perfis, registramos nos canais do YouTube, momentos de adoração. Mas esse momento dessa mulher, ele não ficou registrado em um ambiente social, que às vezes vira até meme, que às vezes vira até um problema, vira até uma piada. Não, ele ficou registrado nas memórias eternas de Jesus, a ponto de Jesus falar o que eu disse para você, que para o resto da vida, aonde o evangelho fosse pregado, as pessoas saberiam que aquele ato aconteceu. A minha pergunta para mim e para você é:
Nossos atos de adoração têm sido registrados em muitos lugares, mas a gente consegue entender que eles são puros o suficiente para que sejam registrados na eternidade? Será que a eternidade, será que Jesus tem recebido esse ato com pureza e tem dito para nós, isso está gravado, está gravado para mim, está gravado em mim? Será que isso acontece? Um outro aspecto dessa ilustração, dessa imagem da pureza, é que a adoração pura, ela é movida pelo amor. O futuro da adoração, ele não é dos performáticos. O futuro da adoração não é dos midiáticos. A gente já está cansado de ver pessoas que vivem os seus 15 minutos de fama. Aparecem e desaparecem. Mas a gente precisa entender que os atos que ficam nessa terra são atos de amor. Essa mulher, ela fez tudo por amor. Ela entendeu uma das ilustrações de Jesus que talvez ela nem tivesse ouvido, quando ele dizia que o reino de Deus é como um lugar que a pessoa acha um tesouro e ela vende tudo o que ela tem e ela pega aquele tesouro e ela guarda para ela. Aquela mulher, ela deixou de amar todo o resto, porque ela entendeu que o amor verdadeiro estava ali. Ela derramou tudo o que ela tinha na presença de Jesus. A Bíblia diz que nós devemos ser conhecidos não pelo tamanho dos nossos templos, não pela performance que nós fazemos ou demonstramos, não pelas técnicas. Mais uma vez eu digo, isso não é ruim, isso é bom. Mas a Bíblia diz que nós seremos conhecidos como discípulos de Jesus, pela capacidade de amarmos uns aos outros. Nós seremos conhecidos como seus discípulos no fato e pelo fato de nos amarmos uns aos outros. Então, o que sai dos lábios de um adorador, o que fica gravado na posteridade e na eternidade, não é um bom timbre vocal apenas, não é uma boa técnica apenas, não é um bom conhecimento bíblico apenas, mas são atos de amor. O que precisa transbordar é o amor, e o amor precisa de pureza. Um coração puro pode ser dado por Deus. E é sobre isso que esse capítulo fala, que você pense sobre isso, que você reflita sobre isso. Como é que está a tua vida? Que tipo de adoração você tem exercido? Será que ela tem sido pura? Ou será que a busca pela popularidade está ofuscando a pureza? Os dois são compatíveis, mas a pureza precisa ganhar, porque ela guarda o nosso coração. Que Deus te abençoe.